hoje o nosso modelo de sessão é um modelo que eu simpatizo muito, né? A gente não vai falar de um grande tema, de um grande assunto, mas sim apresentar um caso, um relato de caso, envolver algumas especialidades e trocar uma ideia, discutir o assunto, enfim, trocar conhecimento, né? É o que a gente preza aqui. Deixa eu apresentar os palestrantes todos. João Cruz é o nosso rotina da clínica médica e infectologista. João vai nos apresentar o caso, tá? Gustavo Gataz é médico da equipe da cirurgia de tórax do hospital, envolvido muito nesse caso, tá? Rômulo é o responsável pela radiologia lá do hospital, então vai contribuir com as imagens do caso em questão. Felipe, que eu conheci agora nesse contexto, Felipe é o coordenador médico de educação da patologia da ASA. Então, bom que acabamos aproveitando uma sessão para estreitar relacionamentos aí, contatos, né? E o professor Alexandre Pinto Cardoso, que dispensa apresentações aí, né, pessoal? Enfim, do Grupo Serviço de Pneumologia da UFRJ e do nosso serviço lá da Gávea de Pneumo também, tá? Então, pessoal, no final de tudo, quem quiser falar alguma coisa, é só mandar alguma mensagem no chat que a gente pode liberar o microfone aí para alguma pergunta, tá? Então, o João vai apresentar o caso. Rômulo vai, no meio da sessão, mostrar um pouco a imagem e, na sequência, fala os demais sobre seus respectivos pontos, tá bom? Temos uma meta de cumprir 60 minutos de sessão, então vamos tentar aí, vou tentar, de forma moderada, manter esse tempo, tá bom? João, a palavra é sua, fique à vontade. Ok, boa noite a todos. Obrigado pelo convite. Acho que é um caso que vai se comprovar bem interessante e surpreendente o diagnóstico final e alguns diagnósticos secundários que foram revelados ao longo da internação. Vou aqui compartilhar minha apresentação. Bom, a aula é intitulada Diagnóstico Improvável em Paciente Internado com Suspeita de Covid-19. Evidentemente, como o título sugere, o diagnóstico definitivo não foi Covid-19. Bom, a identificação, sexo masculino, 33 anos, a história da doença atual, aproximadamente 30 dias de febre não aferida, sem horário de predominância clássico, que pudesse definir um padrão sugerindo qualquer diagnóstico etiológico específico. Acompanhado de calafrios, minha perda ponderal estimada em 10 quilos, mas que o paciente, em referir essa perda ponderal, demonstrou razoável insegurança. E nas 24 horas que antecederam a internação, tosse com alternância de coriza e congestão nasal. E uma cefaleia realmente muito mal caracterizada. Nada daqueles termos semiotécnicos, pulsátil ou de localização específica, holocrauriana, temporal, nada disso. Ele apenas insistia que, nas 24 horas anteriores à internação, associou-se dor de cabeça. Na história patológica e pregressa, apenas um dado de relevância, um episódio de sífilis, segundo ele, adequadamente tratado com penicilina bezatina, 3 anos atrás, negou comorbidades ou uso de qualquer medicamento. Portanto, a gente vendo aí uma história não muito específica. Ao exame físico de admissão, paciente de bom estado geral, ectoscopia, nada digno de nota, assim como os exame físico por sistemas, embora feito de maneira minuciosa, pouco ou nada acrescentou em relação à história. O único dado de nota, mesmo assim borderline, seria um abdômen ligeiramente escavado, corroborando, na verdade, com a perda ponderal referida pelo paciente, mas sem heptosplenomegalia aparente, traube livre, semiologias cardiovascular e pulmonar, sem nenhum dado relevante. Ou seja, aquele exame físico, ao término do exame físico, a gente realmente pouco acrescenta em relação à anamnese. Bom, aí eu recebi o paciente no meu primeiro contato, tendo vindo encaminhado para o socorro, já com exames laboratoriais de admissão, né? Aí um hemograma, sem alterações relevantes na série vermelha, talvez uma anemia discreta, mas que me chamou a atenção a leucometria um pouquinho acima do normal, 10.400, mas sobretudo aí destacado em vermelho, já uma neutrofilia com 10% de bastões. Plaquetas e bioquímica sem alterações relevantes,
Um PCR discretamente elevado, nada de muito preocupante, 5,61, e um PCR para SARS-CoV-2 não detectado, lembrando que o paciente referia cefaleia e alternância, perdão, de congestão e coriza em apenas 24 horas. E aí, talvez, entre todos os testes realizados à admissão no pronto-socorro, sem sombra de dúvida, de maior relevância em termos de ampliação de hipóteses diagnósticas e que mudou de forma significativa a minha condução do caso, o teste rápido para HIV revelando-se reagente. Portanto, um paciente portador de HIV positivo, talvez já tendo evoluído para a condição da síndrome de imunodeficiência adquirida. Até então, eu não tinha ideia quão imunossupresso o paciente encontrava-se. E aí, baseado na anamnese e no exame físico de admissão, ficou evidentemente com um quadro pulmonar a esclarecer, lembrando que os diagnósticos não são excludentes entre si. Então, talvez a pneumonia pela COVID-19, evidentemente um diagnóstico mais fácil, digamos assim, mais imediato de nós pensarmos, tendo em vista que estamos no meio de uma pandemia, e a pneumonia de etiologia bacteriana, talvez pela tosse, mas que não era produtiva, mas isso também não exclui pneumonia de etiologia bacteriana, e que poderia corroborar, né, a neutrofilia de 10%. Lembrando que, como o paciente é soropositivo e eu não tinha ideia até então de quão imunossupresso esse paciente estava, é o status imunológico dele, e talvez essa leucometria de 10.400 fosse, na verdade, uma leucocitose do paciente. Né? E, por último, evidentemente, um quadro de tuberculose pulmonar justificado pela duração de alguns 30 dias, a tosse, longa duração, acima de 21 dias, é, por definição, sintomático respiratório, e a perda ponderal. Bom, e aí a gente tem o primeiro exame de imagem, foi feita também uma tomografia de abdômen, mas que não mostrou nenhuma alteração relevante, e aí é que entra a tomografia de tórax de admissão, em que eu faço uma pequena pausa para o nosso colega Rômulo, doutor Rômulo, da Radiologia, tecer os comentários. Sim, boa noite. Vou compartilhar a tela aqui. Desculpa. Vocês estão vendo aí? Perfeitamente. Então, aqui temos a tomografia de admissão, né? Aqui na janela de pulmão à esquerda e à direita a reconstrução MIP, que facilita a visualização de nódulos. Então, o que chama atenção na tomografia dele são vários nódulos, né? São nódulos mal definidos, né, com bordas, com limites mal definidos, bordas irregulares, difusos em ambos os pulmões. Tem essa imagem escavada aqui, que tem um aspecto sequelar, né, uma parede fina, uma retração da cisura, e vários nódulos, né, alguns até com um pouquinho de halo em vidro fosco, né, e são nódulos todos com esse aspecto mal delimitado. E essa lesão maior aqui no lobo inferior esquerdo, e tem um aerobancograma de Permeil, né? E a gente vê que a distribuição é randômica, né? Por ambos os pulmões, né? Todos os segmentos acometidos, todas as lesões com o mesmo aspecto, né? Nódulos com densidade de partes moles, limites mal definidos, contornos irregulares, alguns com halo em vidro fosco. E aqui na reconstrução MIP também isso fica mais evidente, né? A quantidade de nódulos que esse paciente tinha. Então, eu conheço o diagnóstico do caso, mas diante dessa tomografia de início, assim, a gente pensa primeiro em causas infecciosas atípicas, né, que devem ser afastadas, eventualmente causas inflamatórias não infecciosas, como uma vasculite, como o Wegener, por exemplo, pode ter esse padrão de nódulos também. E as doenças neoplásicas, né, também não só as neoplasias típicas, né, como a carcinoma de pulmão, metástase, mas neoplasias como linfoma, ou metástases hemorrágicas, e no paciente de HIV também do sarcoma de Kaposi, né? Então, primeiro, né, nesse caso, é afastar infecções atípicas mesmo, como micobacteriose atípica, fungos, né, principalmente. E esse é o aspecto da tomografia dele. Pode subir. Vou voltar aqui, né? Bom,
Então, frente à tomografia de tórax, os dados coletados à admissão ao exame físico, eu mantive o esquema antimicrobiano introduzido na admissão, paciente pronto-socorro, por causa daquela neutrofilia de 10%, não me senti confortável de descartar de cara uma etiologia bacteriana. Bom, tendo em vista o teste rápido para HIV, foram solicitados um pool bem grande, chamado de abordagem laboratorial inicial do paciente soropositivo, e que incluem principalmente a avaliação do status imunológico, que é a solicitação do linfometria CD4 e CD8, e do status virológico, que traduz pela contagem de carga viral, e um pool bem grande de sorologias, que eventualmente acompanham a transmissão do HIV. Ajustei a posologia de Bactrim para tomada única diária, visando as profilaxias primária e para pneumocistose e neurotoxoplasmose, porque havia um relato do colega do pronto-socorro que ele teria, quando chegou, uma candidose oral que lhe sugere a presença de candidose oral uma linfometria inferior a 200. Embora, quando eu ouvi pela primeira vez, não vi essa lesão. De qualquer forma, o colega do pronto-socorro tinha visto e documentado a evolução, então achei que ele pudesse ter uma linfometria total inferior a 200 e ajustei para as duas patologias oportunistas em questão até que eu tivesse resultado da linfometria CD4. Solicitei culturas para fungos, hemoculturas para fungos e micobactérias tuberculoses e decidi por a repetição do PCR para o COVID no momento oportuno, lembrando que a coleta inicial, a paciente apresentava apenas 24 horas de cefaleia em manifestações de vias aéreas superiores. E iniciei a pesquisa e bacilloscopia em escarro, metodologia menos invasiva. E os resultados preliminares mostrou uma imunossupressão grave, gravíssima, aliás, um CD4 de apenas 5 células, tá? Em termos práticos, a gente considera que abaixo de 50 o paciente está imunossupresso suficiente para ter praticamente qualquer patologia oportunista ou ter manifestações grosseiras, aberrantes, patologias clássicas. Bom, carga viral quase 200 mil, acima de 100 mil é considerado bem elevado. Então, um paciente com status imunológico e virológico muito ruins. Pedi um parecer para o oftalmo com a justificativa, porque CD4 abaixo de 50 é importante a exclusão de uma retinite para CMV, mesmo que ainda sintomático. Ou seja, o objetivo é tentar fazer um diagnóstico precoce, e quando o paciente começa a referir borramento, turvação visual, via de regra, a lesão já está avançada e a ideia é estabilizar ou mesmo, através de diagnóstico precoce, obter a regressão do acometimento. Mas, felizmente, pela oftalmologia, o fundo de olho se revelou normal. O paciente mantinha sem exame físico, sem alterações, sem febre, mantendo a tosse. O segundo PCR para COVID veio negativo, não detectado, né, coletado em um momento oportuno. A sorologia para toxoplasmose IgG veio não reagente. Então, lembrando que quando a gente tem uma sorologia para tox IgG não reagente, não há necessidade, evidentemente, de fazermos profilaxia primária para tox, na medida que a neurotoxoplasmose, que se pretende evitar com a profilaxia primária, ela é a reativação de um foco prévio. E a gente não pode esperar uma reativação de algo que nunca teve, né? É evidenciado pela IgG não reagente. Então, eu ajustei e deixei Bactrim só para segunda, quarta e sextas-feiras, visando a cobertura apenas para a pneumocistose indicada em pacientes com linfometria CD4 abaixo de 200. Bom, estava a definição do coquetel, nos chamados antirretrovirais, conforme resultados das baciloscopias em escarro. Com o segundo PCR negativo para COVID, eu dei alta do paciente do Covidário, subiu para andar, mas evidentemente mantendo ainda o isolamento para aerossóis, na medida que a hipótese de tuberculose ainda não estava completamente descartada, o paciente mantinha-se em coleta seriada de escarro para baciloscopias. Pois bem, só para lembrar o porquê que eu adiei o tratamento antirretroviral, embora o paciente estivesse gravemente imunossupresso, por dois motivos. Primeiro, que por definição não é uma urgência médica, é importante a gente dar prioridade a uma patologia oportunista, e aqui destacado em três linhas, em três cores diferentes, verde, azul e amarelo, é a influência, ou seja, a importância que tem sabermos se é a tuberculose pulmonar o motivo da descoberta da condição de soropositivo. Porque se o paciente tem co-infecção, isso interfere na escolha do antirretroviral a ser introduzido. Se tem tuberculose, sim ou não. Se não tem, é verde. Se tem, é azulzinho. E se tem alguns critérios de gravidade, que eu não vou entrar em detalhe no escopo dessa reunião, é uma terceira opção. Então, é importante essa exclusão por ocasião da introdução do antirretroviral. Motivo esse pelo qual, quando a gente preenche o ciclone, está lá.
quando ele vai preencher e pedir o coquetel. Se sim, é um usuário com infectado de tuberculose, comprovando que não é meramente uma curiosidade ou um dado estatístico, mesmo porque para fornecer os tuberculostáticos é preciso o preenchimento do SINAM para tuberculose. Então, é fundamental a exclusão dessa doença. Bom, aí o paciente no dia seguinte mostrou um laudo da endoscopia anterior à internação, cerca de 2 meses antes. Nessa endoscopia já evidenciava uma patologia oportunista, uma candidíase esofagiana, né? Lembrando que candidose oral não é exclusiva de pacientes soropositivos, tá? A pesquisa H. pylori é positiva, temos um diagnóstico secundário descoberto aí, ele não tinha tratado ainda, eu comecei a tratar com esquema padrão, inibidor de bomba protônica, omeprazol, amoxicilina, claro. E, evidentemente, com a evidência agora inquestionável de candidíase, no caso, cometimento esofagiano, intrusivo fluconazol. Bom, seguindo a condução do caso, enquanto ele coletava escarros, no terceiro, lá pelo, estávamos aí pelo quarto, quinto dia, se revelou a leucometria de 1.600, que provavelmente era, na verdade, a leucometria de base do paciente, reforçando talvez a hipótese diagnóstica que, de algum modo, houvesse uma contribuição de uma pneumonia de etiologia bacteriana, motivo esse pela qual ele teria 10% de bastões à admissão. Quando ele foi tratado, o que ocorreu? De 10.400, despencou para 1.600, o que é uma leucometria muito mais compatível com linfometria de 5, né? Dificilmente alguém com 10.400 leucócitos de base tem linfócito CD4 de 5. E tanto é que o PCR era de 5,6 e depois despencou para 0,33, e nesse intervalo nenhuma outra intervenção terapêutica foi realizada que não o ceftriaxone e a azitromicina, sugerindo um componente bacteriano também associado, não o principal, mas presente também. E aí chamou a atenção uma eosinofilia de 19%, que não estava presente à admissão. Então, já ciente de C4 de 5, eu fiquei com medo que esse paciente fizesse uma infecção disseminada, talvez por estrongiloides, que é um grande evento, eventualmente até de evolução para óbito em paciente gravemente imunossupresso. Por conta disso, e por não saber qual era a causa dessa eosinofilia que se mostrava crescente e rapidamente crescente, eu introduzi ivermectina, albendazol, esquemas empíricos para algumas parasitoses intestinais e entrei em contato com o laboratório, aí na tentativa de um academicismo, talvez, que não mudaria a minha conduta, a princípio, em termos de terapêutico, mas pedi a pesquisa de larvas de estrongiloides no escarro, que tinha sido inicialmente coletado para pesquisa de bacilloscopia, na tentativa de confirmar uma síndrome de Lohr. E no sangue, que poderia armar, tentar pedir uma sorologia para giardia. Lembrando que o paciente tinha eosinófilos de 2% à admissão, depois de 10, depois de 19. Lembrando que ele não tinha qualquer manifestação cutânea que sugerisse um processo alérgico em curso que poderia justificar a eosinofilia. Motivo esse pelo qual eu achei prudente o tratamento de uma parasitose intestinal a fim de evitar uma síndrome de hiperinfecção por estrongiloides, por exemplo. Tá? E aí, aí já estamos agora no sexto dia, terceira amostra de escarro negativa. Contudo, isso eu pedi uma tomografia de tórax, uma segunda. Com que objetivo? Avaliar a indicação de prosseguimento de investigação para tuberculose, né? Já que o PCR tinha caído, ou encerramento da investigação após os três baciloscopias negativos no escarro. E, evidentemente, com as três baciloscopias negativas, lembrando que, na verdade, apenas duas são exigidas, três acabaram sendo coletadas, então houve até um acréscimo adicional. Eu tirei o paciente de isolamento para aerossóis e pedi a TC de tórax, controle evolutivo, para definir para onde caminharia, insistir no diagnóstico diferencial ou dar o caso por encerrado. Então, vou fazer essa segunda pausa aí nesse momento, solicitar novamente a colaboração do Dr. Romulo. Vamos lá. Então, aqui a gente tem a primeira tomografia de admissão, né? Então, tem 8 dias de diferença, né? 21 para 29. Então, à esquerda aqui a primeira, à direita a segunda. A gente já vê aqui claramente a redução dessa maior lesão no segmento superior do lobo inferior esquerdo, né? Mas ainda está presente. As demais lesões persistem, né? Semelhante, né? Não tiveram grandes alterações, né? Se a gente for olhando lesão a lesão, né? Não teve grandes alterações, então ele permanece nesse segundo exame com vários nódulos, com o mesmo aspecto, né? Nódulos delimitados, irregulares, com um halo em vidro fosco, situando-se essa lesão maior aqui no lobo inferior, com arabocodrama, que realmente teve uma resolução, uma redução, né? Inclusive, a gente vê que o brônquio aqui, né? O brônquio aqui de permeio tinha um calibre normal, assim, fino, né?
E aqui evoluiu com uma bronquiectasia, né? Uma distorção do parênquima, sugerindo uma fibrose, né? Bronquiectasia de tração, indicando que talvez realmente, né, tinha um componente de pneumonia bacteriana associada aí, como sugerido pela evolução clínica e laboratorial, né? E também no exame de controle foi feita a avaliação de inteligência artificial, né, do nosso algoritmo que roda aqui, que não rodou no primeiro exame, mas ele demonstrava aqui um acometimento, aqui você vê, a gente vê o mapa do acometimento e o percentual aqui, então, o parênquima normal aqui 85%, então 15% de acometimento. Eu fiz aqui o retrospectivamente a análise do primeiro exame, então a gente vê que tá aquela lesão maior que estava bem mais evidente. E aqui o acometimento era de 67% normal, né? Então 33%, né, de acometimento. A gente vê que então reduziu realmente o volume do parênquima acometido de um exame para o outro, né? Mas persistia esse aspecto das lesões, né? O aspecto, deixa eu voltar aqui, predominante de nódulos com esse halo de vidro fosco, contornos irregulares, nódulos bem mal delimitados, né? Excetuando-se aquela lesão maior que reduziu, e a escavação também, que já tinha um aspecto residual, permanece com o mesmo aspecto, então é uma sequela de uma provável tuberculose que ele teve no passado. Quer acrescentar mais alguma coisa aqui da imagem, ou, João? Acho que eu já falo. É isso, né? O Rômulo, deixa um pouquinho a imagem. Professor, o senhor quer fazer alguma consideração sobre a imagem, sobre o caso agora, ou prefere falar no final? Pode fazer um comentário assim, em relação à imagem propriamente dita, né? É que já na primeira manifestação, né, essa imagem que está no segmento 6, à direita, né, a hipótese de tuberculose foi naturalmente bem lembrada, porque tinha algumas características diferentes das demais, né? Inclusive, como foi assinalado pelo Rômulo e também pelo Cruz, né, havia um broncograma aéreo, né, direcionado à lesão, e que, quando apareceu a primeira vez, eu falei, opa, olha ela aí, né? Achei que pudesse claramente ter uma imagem que se poderia compatível com tuberculose pulmonar. O segmento 6 é um dos segmentos que a tuberculose gosta e tal, né? Mas essa rápida resposta, né, em muito pouco tempo, a modificação do padrão radiológico realmente fala a favor da hipótese do relator de ser essa uma pneumonia bacteriana. E essas alterações ora observadas, a dilatação dos broncos, podem, com o passar do tempo, desaparecer, né? Ainda está em transição, ela está ainda evoluindo. Pode ser que à frente a gente se surpreenda positivamente com o desaparecimento dessas bronquiectasias e tal, que podem ser apenas uma transição para o restitúcio ad integrum, digamos assim, né? Um outro aspecto, outros aspectos eu deixo para comentar ao final, né? Mas o que me chamou a atenção até aqui, esse momento, foi exatamente isso, além da eosinofilia também, que foi muito bem abordada, com cuidado, pelo Cruz. Muito bem. João, pode voltar você. Pois bem, considerando que há apenas uma única lesão de todas as evidenciadas na tomografia de tórax, a admissão melhorara e as outras tantas permaneciam, e eu já tinha bacilloscopia negativa em escarro, e eu já tinha completado o curso de terapia antimicrobiano proposto de ceftriaxone ácido, eu realmente pedi aí o parecer para o serviço de cirurgia torácica, visando o diagnóstico etiológico, tendo em vista que, embora o paciente apresentara melhora clínica e tomográfica, eu tive a certeza naquele momento que tinha algo a mais a ser esclarecido. Aqui está a descrição pela cirurgia torácica, que encontrou um pulmão aparentemente rosáceo, com múltiplas lesões nodulares, escurecidas, espaços. Eu vou, na verdade,
deixar depois o doutor Gustavo comentar um pouco mais. Aqui está a peça que, gentilmente, o doutor Gustavo teve, registrou no intraoperatório, né? E por coloração para HE, na avaliação transoperatória, a descrição da biopsicongelação, uma proliferação fuso celular com raras figuras de mitose e vasos de permeio, compatível com a hipótese clínica de sarcoma de Kaposi. Não vou João, tecer grandes comentários, a gente tem aqui um especialista, o doutor Gustavo depois vai acrescentar para a gente. Gustavo, você Bom. quer falar alguma coisa agora sobre essas imagens, etc., ou prefere falar no final? Talvez agora, né, aproveitar que está em tela. Posso falar assim, Renato? Então, na verdade, nesse momento, quando a gente entrou no caso, a pedido do João, a gente ponderou algumas coisas, tá? Dentre elas, já um quadro que estava assim, extensamente estudado pelo João, né? O João já tinha dissecado todas as prováveis doenças oportunistas que poderia ser o motivo da doença. Esse paciente, além dessas lesões que o Rômulo descreveu, e que houve algumas e que na tomografia de controle houve uma melhora radiológica em algumas lesões que pareciam de aspecto inflamatório infeccioso, ele ainda assim tinha um linfonodo na janela ortopulmonar que nos chamava a atenção. Então ele tinha uma linfadenopatia na janela ortopulmonar e além disso essas lesões nodulares esparsas. Então a nossa ideia nesse momento era conseguir uma amostra tecidual e conseguisse acrescentar para a gente nosso diagnóstico. Então, nesse momento, a gente levou para o centro cirúrgico, após ser entubado para posicionamento do campo cirúrgico, a gente já fez a broncoscopia no transoperatório. A broncoscopia foi muito inocente, a gente não viu nenhum achado endobrônquico que justificasse um quadro infeccioso, não tinha pus, não tinha secreção na via aérea, não tinha hiperemia, não tinha lesões na mucosa traqueal. Então a gente foi para a videoplaroscopia e nesse momento a gente se deparou com essas lesões e aí nós não tivemos dúvida que uma dessas lesões deveria ser biopsiadas. Caso essa biópsia fosse uma biópsia que não tivesse um resultado tão confirmatório pela patologia de congelação, a gente também teria tirado o linfonodo que estava aumentado. Como a patologia foi muito fidedigna para a gente ali na hora, a gente se contentou com essa resposta. Obrigado, Gustavo. E o paciente mantinha sem queixas, exame físico mantido, exames laboratoriais sem nenhuma alteração relevante, tendo em vista pelo acometimento pulmonar, já indicando a visceralização do sarcoma de Kaposi, já indicava a quimioterapia, eu descartei a necessidade da realização de colonoscopia, né? Porque não ia acrescentar nada em termos de manejo clínico, tendo em vista que o acometimento visceral já tinha sido evidenciado no pulmão, né? E além disso, o João, paciente também tinha. posso aproveitar o momento antes de você passar para o tratamento propriamente, só para projetar aqui as imagens da peça cirúrgica, Ah, rapidinho? sim, claro. Bom, então, boa noite a todos. Sou Felipe, sou patologista do DASA, né, que atua dentro de São Lucas. E agradeço o convite para estar participando desse caso. Eu atuo em São Paulo, né, mas a gente, através da telepatologia, tem visto em conjunto aí uns casos do Rio de Janeiro e de outros lugares do Brasil. Então, a gente recebeu uma cunha de pulmão, uma cunha até generosa, tinha 5 centímetros, e essa cunha tinha uma lesão de 1,4 centímetros. Né? A gente recebeu também um linfonodo mediastinal, mas que não tinha um tamanho muito aumentado, tinha 1,2 centímetros. Então, aqui eu vou mostrar para vocês a imagem histológica. Vocês estão vendo aqui, é o sistema que a gente usa de telepatologia, que é um sistema da Philips, que é, acho que, o único sistema que tem aprovação do FDA para rodar de uma forma diagnóstica. Né? Então, aqui é o corte inteiro da lâmina, né? Aqui é o segmento de pulmão. Essas áreas claras, brancas aqui, são os espaços aéreos. E essas traves finas aqui são septos alveolares, né? Às vezes eu tenho um vaso sanguíneo, uma arteríola, os septos alveolares e os espaços aéreos. E aqui já é nítido, né, que eu tenho uma proliferação, um nódulo
completamente irregular aqui nesse pulmão, tem uma associação, né, provavelmente a princípio, com algumas artérias um pouco mais calibrosas. Quando a gente aproxima nessa proliferação celular, a gente vê primeiro que as células têm um aspecto alongado, que a gente chama de fusiforme, né, que é o aspecto que a gente atribui à maioria dos sarcomas e tumores mesenquimais. Junto a isso, eu tenho aqui, vocês podem ver, todos esses pontinhos vermelhos aqui no meio dessa proliferação são hemácias. Então, uma proliferação fusiforme, né, que lembra uma proliferação mesenquimal, que é totalmente permeada por hemácias, que às vezes ficam até dentro de pequenos espaços vasculares, provavelmente formados pelo tumor. E junto a essas hemácias, eu tenho esse pigmento mais marrom-dourado, que é hemociderina, que é sinal de que essa é uma lesão que também sangra. Então, mostrando para a gente, né, que é uma provável lesão mesenquimal de histogênese vascular e que nesse contexto, né, tanto que a colega que fez a congelação, que é uma excelente patologista, que é a doutora Areta, já sugeriu essa possibilidade e quando a gente viu na histologia também só conseguiu confirmar. Só que a gente pode fazer, né, nesse caso era um caso que nem precisava, era, todo o quadro era muito típico, mas a gente então realizou imunohistoquímica, e essa imunohistoquímica é um anticorpo anti-HHV8, a gente identifica então o antígeno nuclear latente do HHV8, e a gente vê essa positividade marrom dentro do núcleo das células mesenquimais, e com isso então a gente fecha o diagnóstico de sarcoma de Kaposi. Pode seguir, doutor João. Obrigado. Deixa eu voltar. Vou interromper aqui. Ô, João, você me permite só complementar uma. Claro. Um comentário? Só para você conseguir. Claro, claro. E, assim, a grande intenção nossa de fazer a videotoracoscopia é porque a gente tinha ali uma gama de opções, né? A gente poderia ter achados pleurais, poderia ter achados linfonodais, pulmonares. Então, a pleuroscopia, ela nos dá uma visão muito delicada e precisa da cavidade pleuropulmonar. Então, a gente consegue extrair dali muitas informações que poderiam ajudar no diagnóstico. Tá? Então, eu acho que, embora essa paciente não tenha derrame pleural, nem espessamento pleural, mas como já tinha estudado tuberculose para ela, pulmonar, DAR e tudo, eu acho que a gente deveria, sim, ter um estudo mais aprofundado para saber se a gente estava lidando só com uma doença ou com outras doenças concomitantes. Então, eu acho que a indicação da pleuroscopia foi nesse intuito de tentar conseguir adquirir maiores informações possíveis diagnósticas. Ok, Gustavo? Bom, pelo acometimento pulmonar, fez esterilização, já indicou quimioterapia, então não vi necessidade de fazer colono. Paciente com atraso clinicamente estável, não tinha novas queixas, sem novos dados de exame físico, foi considerado em condições de alta hospitalar, referenciado na unidade básica de saúde, né, e também ofereci um acompanhamento no Centro de Especialidades Médicas de GAV. E como exame de todos mais importantes, em relação ao pool, a abordagem laboratorial inicial do paciente soropositivo, sempre tenho por hábito e entreguei cópias impressas do linfometria CD4, de apenas 5, e carga viral para o HIV. E como resultados finais, né, a sorologia para sífilis saiu VDRL 1 para 1, né, lembrando que o paciente tinha referido uma história de antecedente, né, de sífilis adequadamente tratada, cerca de 3 anos atrás, e bate essa informação do tratamento correto, tendo em vista que esta é uma titulação compatível com cicatriz sorológica. Em revisão laboratorial após alta hospitalar do fragmento obtido pela cirurgia torácica, que foi solicitado porque ainda era, na ocasião, um diagnóstico diferencial não totalmente descartado, o PCR para micobactéria tuberculose veio não detectado. Ou seja, não só a biópsia transoperatória foi fortemente sugestiva, né, compatível com o sarcoma de Kaposi, como em termos acadêmicos, o diagnóstico foi excluído pelas baculoscopias e pelo PCR não detectado em fragmentos de biópsia. Tá? Em relação ao histopatológico, né, fechou como sarcoma de Kaposi, conforme o colega da patologia
mostrou as lâminas. Bom, e conforme também já comentado, foi evidenciada a presença do herpes vírus 8, e aqui eu gostaria de lembrar que esse herpes vírus ele é fundamental, ele é muito importante como um exemplo de gatilho infeccioso para a doença neoplásica. Né? Aí tem vários exemplos, herpes vírus 8, sarcoma de Kaps, episódios repetidos de malária e linfoma de Burkitt, HPV e câncer de colo uterino, e por aí vai. E além da biópsia transoperatória do imunohistoquímico, né, também confirmou o diagnóstico de sarcoma de Kaps, então acho que é um caso que foi muito bem documentado com todas as ferramentas possíveis que nós poderíamos ter obtido. E algumas informações para discussão adicional, só para lembrar, né, que foi solicitadas, a sorologia para giardias, pensando naquelas parasitoses que têm ciclo, têm fase pulmonar em seu ciclo evolutivo, o IgM veio não reagente, mas o anticorpo IgG para a giardia veio positivo 1 para 40. Lembrando que é um paciente gravemente imunossupresso e a condição de soro positivo não apenas interfere na imunidade celular, mas também na imunidade humoral. Então, eu não sei até que ponto talvez esse IgM pudesse ter vindo reagente se fosse um paciente não tão gravemente imunossupresso. E, para lembrar, a pesquisa de larvas para estrongiloides terculares no escarro veio negativo. Tá? Para finalizar a minha apresentação, eu vou passar aqui brevemente, eu trouxe 4 casinhos de sarcoma de Kaps para ilustrar aspectos diferentes dessa patologia que pode ser muito polimorfa. O caso 1, reparem um paciente que tem lesões, a imagem 1, 2 e 3, imagem no palato, fundo gástrico e duodeno, e um paciente também gravemente imunossupresso, não tanto como o caso em questão, com linfometria de 127 e uma diarreia crônica. A diferença em relação ao nosso caso, que esse também tem acometimento visceral, é que esse acometimento foi sinalizado pelo quadro clássico, digamos, o estereotipo que a gente tem em mente quando pensa em sarcoma de Kaps, né? As lesões violáceas alongadas em forma elíptica, né? Aí nós temos no rosto, no tórax, no dorso, e na imagem 7 eu escolhi uma imagem para ampliar, mostrar mais de perto do que a gente imagina ser um sarcoma de Kaps de manifestação cutânea disseminada, que nosso paciente não tinha. Portanto, é importante lembrarmos que nem sempre a ausência de manifestação cutânea nos permite excluir acometimento visceral, e eu acho que esse é um dos aprendizados do caso. O caso 2, infelizmente, não teve a mesma sorte que o paciente em questão, que foi encaminhado para fazer a quimioterapia após alta. Esse paciente ele tinha acometimento visceral múltiplo, evidenciado por exames endoscópicos, tinha 35 anos, e evoluiu com insuficiência respiratória franca, com esse evento hemorrágico grave. Foi uma tentativa de transferência às pressas para a unidade fechada, e eu não houve tempo para isso. O paciente evoluiu com episódios sequenciais, praticamente em questão de minutos. Novas hemorragias foram evidenciadas, eu só registrei a primeira, e ele evoluiu para o óbito poucos minutos após esta primeira hemorragia, e tinha um sarcoma de Kaps com acometimento pulmonar e em trato gastrointestinal também, mostrando o quão progressivo e eventualmente fatal, infelizmente, essa doença pode ser. O caso 3 eu trago aqui para mostrar outro aspecto dessa doença, outra apresentação cutânea possível, nas imagens 1, 2 e 3, sobretudo ali na imagem 2, mostrar a obstrução linfática, né, que leva ao edema do sarcoma de Kaps, que é chamado de edema de consistência pétrea, né, que a obstrução do sistema linfático é um edema que a gente não consegue, que não faz cacifo, né, é um edema duro, petrificado, né, e isso é um dado clínico da semiotécnica que corrobora muito com o sarcoma de Kaps. E esse paciente, ele tinha também candida esofagiana e uma úlcera gástrica em atividade que possivelmente CMV, não houve tempo para fazermos a biópsia gástrica, para fazer um diagnóstico etiológico dessa úlcera gástrica, e assim como o caso anterior, não é o mesmo paciente, não são os mesmos pacientes, esse paciente também evoluiu para óbito. Sarcoma de Kaps disseminado. E por último, esse caso do São Lucas, tá? Um sexo masculino, 65 anos, deu entrada com 30 dias, queixando de desconforto, distensão abdominal, acompanhado de queda do estado geral, estados subfebris eventuais, sem náuseas ou vômitos. A história patológica para essa dele é interessante, né? Não se tratava de um paciente soropositivo, mas tinha uma condição de imunossupressora medicamentosa, né? Porque ele era transplantado hepático, né?
e as medicações em curso, em uso, não me recordo há quanto tempo, mas medicações de longa data, desde o transplante, tacromilos, mecofenolato, isoniazida, provavelmente aí com uma profilaxia primária para tuberculose, e a levotiroxina na questão não, na, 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 de hipotireoidismo. E aí a gente tem duas imagens, né? Ô, Uma João, sem contraste. João, Oi? eu tenho a imagem aqui, posso mostrar rapidinho? Ah, O sim, claro, exame? por favor. Achei melhor, porque a imagem também é Tom interessante de nesse melhor caso. qualidade. Muito É, obrigado. exatamente. E também é uma manifestação bem rara, assim, até dei uma pesquisada na literatura, assim, é bem raro, tem relatos de casos só. Então a gente vê aqui na sequência T2, né, múltiplas lesões com hipersinal. E a gente vê que as lesões, elas circundam a tríade portal, a gente vê que vai seguindo os vasos, né? A gente vê o pretinho aqui no meio, são os vasos, e em volta, o sinal aumentado, são as lesões. A gente vê também um acúmulo de lesões aqui na região hilar. No pós-contraste, também é o mesmo aspecto, a gente vê as lesões aqui, ó, circundando os vasos, né? Aqui, as tríades portais aqui, ramo esquerdo, né? Com tomados de lesões ao redor, que é o mesmo padrão que a gente vê no pulmão, né? Um padrão... É perilinfático, então é no espaço periportal que tem acumulado os linfáticos do fígado. Então, a mesma distribuição que a gente vê no pulmão, a gente também vê no fígado, né? E esse caso está bem nítido, né? E também é o que está descrito na literatura da manifestação hepática do sarcoma de Kaposi. Deixa aqui. Obrigado. Estou terminando a minha apresentação. Acho que faltam só dois. Bom, temos aí as imagens, né? E um diagnóstico que inicialmente foi considerado, até discutido na radiologia na ocasião, como diagnóstico diferencial, com que poderiam ser excessos didáticos. Então, esse paciente chegou a receber foi discutido com a equipe assistente na ocasião, e consideramos que o paciente tinha dados epidemiológicos, clínicos e de imagem que eventualmente pudesse tratar excessos didáticos. Então, esse paciente foi acordado e iniciou uma prova terapêutica, né, uma prova empírica com albendazol, por tratar essa droga de escolha para patologia equinococose. O que acontece é que foi feito depois, 15 a 20 dias depois aproximadamente desse ciclo, dessa prova terapêutica do que seria a droga de escolha para equinococose com albendazol, as imagens se mantinham praticamente inalteradas. E nesse intervalo de mais ou menos 15 dias, em que o paciente foi submetido a essa prova terapêutica, sem evolução, qualquer evolução das imagens, nós obtivemos o laudo histopatológico desta lesão cutânea, que esse mesmo paciente apresentava em região periumbilical, confirmando através de histopatologia o diagnóstico de sarcoma de Kaposi. Então, a escolha da inclusão, né, desse caso na complementação foi lembrar que sarcoma de Kaposi não é uma condição exclusiva para pacientes soropositivos. Nós temos, na verdade, quatro tipos, né? O africano, o europeu, que é considerado o clássico, o associado a transplante, que é este caso em questão, e a quarta forma de apresentação clínica possível, né? Na classificação de formas clínicas de apresentação, é aquela associada ao paciente soropositivo. Então, achei interessante a inclusão desse paciente, que foi um paciente do São Lucas, para lembrá-los que sarcoma de Kaposi não é necessariamente sinônimo de paciente soropositivo. Então, finalizando a minha apresentação, aqui os aprendizados que eu acho interessante que eu aprendi com esse caso. Mesmo em vigência de surtos, epidemias ou mesmo pandemia, diagnóstico diferencial deve ser exaustivamente procurado quando a hipótese diagnóstica inicial não for confirmada através de metodologia laboratorial de escolha. Me refiro ao PCR não detectado para COVID e as baciloscopias negativas para a tuberculose. Em se tratando de um indivíduo imunocomprometido, os diagnósticos diferenciais devem incluir as patologias consideradas oportunistas para a doença imunossupressora de base, no caso, condição do HIV positivo, e também o grau de imunossupressão atual, porque é muito diferente um soropositivo com CD4 de 500, 600, do CD4 de 200 para o CD4 de 5. Então, à medida que o CD4 cai, a gente precisa ampliar nosso leque de diagnósticos diferenciais. Terceiro, diagnósticos secundários devem ser tratados com confirmação diagnóstica, como, por exemplo, a infecção por H. pylori, ou mesmo devem ser tratados sem confirmação diagnóstica, como, por exemplo, a parasitose intestinal, sobretudo em pacientes com imunossupressão grave. É muito bem conhecida
a grande comorbidade que tem, por exemplo, uma estrangeloidíase disseminada em paciente gravemente imunossupresso, que não é exclusivo do paciente HIV positivo, pode ser um paciente em uso de corticoide também. O acometimento visceral do sarcoma de Kaposi não é exclusivo de pacientes com manifestações cutâneas exuberantes. É exatamente esse caso. Ele não tinha manifestação cutânea alguma. Praticamente deixei esse paciente totalmente despido no exame físico à admissão, praticamente com roupa íntima apenas. E, evidentemente, também eu olhei a cavidade oral e não tinha sarcoma de Kaposi, nada. E fui surpreendido por um acometimento pulmonar tão exuberante. E, por último, em caso da possibilidade de co-infecção SIDA e tuberculose, a hipótese de tuberculose deve ser criteriosamente pesquisada pelo impacto na escolha do esquema antirretroviral inicial. Muito obrigado. João, antes de passar a palavra para o professor Alexandre, quero te falar que bela surpresa de te ver falando, João. Gostei, muito bom. E quero que você saiba que é uma honra ter você na nossa equipe conosco, tá? Eu sou um grande colega e parceiro de trabalho, um profissional competentíssimo, tá bom? Desculpa se corri um pouquinho, mas eu fui orientado de forma enfática a respeito do tempo. E que belo aprendizado, é oportunidade de aprendizado, pessoal. Não é, esse é um belo exemplo de um caso que a gente está discutindo o início, o meio, o fim, né? E uma bela oportunidade de reunir profissionais qualificados para comentar o caso conosco, né? E contribuir para o aprendizado. Eu quero só comentar sobre a solicitação e o diagnóstico precoce de HIV nesse paciente. Né? Se eu não me engano, você comentou que foi pedido na emergência já o anti-HIV, não é? O teste rápido. Certamente motivado pela velha história clínica e anamnese, né? Que motivou um diagnóstico precoce que norteou e mudou o rumo da internação e da condução do caso nesse paciente. Queria só chamar a atenção para esse detalhe. Professor, tem alguns minutos aí, enfim, acho que dá tempo sim de você mostrar aqueles slides que você comentou no início aí, quando a gente se encontrou. Fique à vontade, tá? Tá bom. Palavra. Muito obrigado. Eu tenho muita satisfação de estar participando desse encontro da Clínica Médica, né, na qual aprendi bastante. E, pela qualidade das apresentações, eu diria que nos sobraram poucos espaços para comentários, mas ainda assim iremos fazê-lo. Eu começaria exatamente pelo que você acaba de dizer, Renato, né? Eu atentamente acompanhei a história acolhida pelo João e a sua espetacular condução, me apresso a dizer, né? De todo o grupo que atendeu esse paciente, né? Que foi o grau de suspeição inicial. Eu, na história que nos foi apresentada, de 30 dias de duração, né? Até o momento de atendimento da emergência, o índice de suspeição eu fiquei assim em dúvida, baseado em quê, né? Antes mesmo da ver da radiografia, porque na história social, não é? Na história de vida, não nos pareceu, não, pelo menos não foi colocado a razão da suspeição, né? Porque no momento inicial, no curso de uma pandemia, paciente com 30 dias com febre, manifestações respiratórias altas, né? Então, o teste rápido, né? Vem sempre baseado em alguma suspeita clínica, seja por uso de drogas, por alguma questão que pudesse nortear essa abordagem. Qualquer sorte, foi feito, e muito bem feito, né? Antes mesmo, salvo o melhor juízo, que o exame tomográfico tivesse sido realizado. É que com este, sim, né? Com a tomografia realizada, você começa a abrir o leque das possibilidades diagnósticas, né? E um outro aspecto muito importante do aprendizado que nós podemos ter com esse caso, e lembrado pelo João, é que nós devemos ter sempre um diagnóstico diferencial, né? Há hipóteses diagnósticas primeiras, mas existem outras secundárias. Não nos devemos deixar levar pelo aquilo que naquele momento é o mais frequente. E é claro que devemos excluí-la, naturalmente, como, aliás, foi feito, né? E o padrão radiológico que apresentou inicialmente, eu já fiz alguns comentários,
E achei também interessante, e gostaria de chamar a atenção, para o padrão radiológico desta pneumonia, a chamada pneumonia redonda, né? Que é uma das formas de apresentação da pneumonia, que muitas vezes causa espécie, né? Exatamente pelo seu formato, né? Não é uma forma muito comum, mas ela pode acontecer. É um capricho também que esse paciente nos trouxe essa informação, a pneumonia dita redonda, né? Eu não percebi, né, na história se ele tinha ou não expectoração, vi que foram feitos exames de escarro para tuberculose e na abordagem inicial eu sempre gosto de chamar a atenção que é muito interessante, caso tenha expectoração, que fizéssemos também um GRAM, né, porque ele dá algumas informações se for bem colhido, né, e vai nos nortear ali a uma primeira abordagem se for este o caso. Né? Um outro aspecto que também me chamou a atenção foi a cuidadosa condução, né? E a busca, depois de que se viu que era, de fato, um paciente imunossuprimido, né? E excluir outras possibilidades. Nós aprendemos muito com a epidemia dos anos 89, 86, até os anos 90, né? Quando não tínhamos tratamento antirretroviral, que era a multiplicidade de doenças que o mesmo paciente poderia ter. Né? Os pacientes com muita frequência tinham pneumocistose e tinham estoplasmose um pouco à frente, ou tinha cápose. Né? Então, essa preocupação é uma preocupação que, nesse grupo de pacientes, nós devemos exaustivamente buscar e afastar. Né? E um outro aspecto também que eu gostaria de comentar, juntando os aspectos clínicos e radiológicos, é que o sarcoma de Kaposi, ele é proteiforme. Né? Neste caso, por exemplo, não tinha lesão cutânea. E, do ponto de vista radiológico pulmonar, eles podem se apresentar com lesões intersticiais, com nódulos, com derrame pleural, com linfonodomegalias. Né? Então, a apresentação ela é polimorfa. Né? E um outro aspecto que esse paciente não tinha, e que na experiência que, se tiver tempo, eu ainda mostraria, ela tem uma homenagem a um colega nosso, que à época era o chefe da endoscopia lá do Fundão, que é o Luiz Augusto Viana, em que de 495 pacientes com lesões viscerais por sarcoma de Kaposi, 25 tinham lesões, foram solicitados broncofibroscopia e apresentavam lesão endobrônquica, que esse paciente não apresentou. Né? E chegamos até naquela ocasião, não é, dados da literatura, né, que aqueles pacientes que tinham um padrão radiológico de tórax compatível com atribuível ao sarcoma de Kaposi, que tinha as lesões de cor vinhosa, né? Principalmente no caso da endoscopia, nas áreas de bifurcação, né? E que prevaleciam, além da via aérea superior, né, também nos brônquios, prescindia-se de fazer o diagnóstico histológico, né? Dado a histológico, digo, de realização da biópsia endobrônquica. E, nesse particular, quero fazer também um comentário. A obtenção de material através da biópsia brônquica com fórceps de broncofibroscopia, né, o rendimento é baixo, porque essas lesões são muito na submucosa e você não consegue acessar, tem que repetidamente biopsiar no mesmo lugar para poder ter uma lesão dessas que são visíveis, né? E a biópsia transbrônquica, dependendo da extensão do comprometimento, poderia ser tentada. Né? No nosso material, na nossa casuística, né, a tuberculose, a pneumocistose, a histoplasmose eram doentes que eram condições que concomitantemente aconteciam com esses pacientes. Né? E o caso foi muito bem conduzido, e mais ainda com a breve revisão ou apresentação de outros casos análogos dessa patologia, também foram interessantes e também foi chamado a atenção pelo João, né, de que o Kaposi, né, fora do contexto da epidemia de HIV, digamos assim, ocorre nos pacientes imunossuprimidos, né, por outras razões, como nos pacientes transplantados, né, como esse caso que ele apresentou. Nós, aí no São Lucas, estamos às voltas agora com os programas de transplante de rim, de fígado, etc. Temos que estar atento para essa possibilidade, né, de ocorrência. É verdade que, com
os pacientes portadores de HIV, principalmente do sexo masculino, a incidência nesse grupo específico era muito maior, né, do que em mulheres, por exemplo, portadoras da mesma condição de imunossuficiência. Mas temos que estar atentos para poder limpar e elencar o diagnóstico cardiológico, o diagnóstico etiológico. Quando eles vêm com lesão cutânea, venosa, a suposição fica um pouco mais fácil, né? Agora, quando a manifestação é exclusivamente visceral, no caso do pulmão, então acabamos tendo que fazer exames invasivos para concluir, né? Eu depois ficaria curioso para saber que tipo de resposta esse paciente teve com a implementação da terapia HART, né? E foi muito bem lembrado também a escolha, né, dos medicamentos antirretrovirais, levando em conta a eventual concomitância do uso de tubérculos ostáticos, né? Foi também bem salientado pelo João, né? E ver que droga que seria feito para a doença sarcomatosa de base. Eu acho que eram esses comentários que gostaria de fazer. A apresentação dos dados que eu iria fazer são absolutamente semelhantes aos que foram apresentados pelo João, mas acho que não há necessidade de fazê-los. Muito obrigado aí pela participação, também aprendi muito e quero elogiar o grupo da Clínica Médica, né, com uma perfeita condução em todos os casos, mas especificamente que esse caso de hoje espelha o padrão de atendimento que o Hospital São Lucas, através da Clínica Médica, tem prestado em relação aos seus pacientes. Ô, professor, obrigado. Enfim, é uma honra ouvir essas palavras e também uma honra, um prestígio termos a sua presença aqui na nossa humilde discussão de casos, viu? Eu quero reproduzir aqui palavras também do Dr. Marcos Knibel. Espetacular o trabalho de todo o time, parabéns, um conjunto de aprendizados, medicina de primeiro mundo. É isso, o Hospital São Lucas, cada dia que passa, aumentando e prezando por uma maior complexidade de pacientes, né? E o nosso serviço tem que acompanhar tal aumento de complexidade, e aqui essa sessão foi um belo exemplo de profissionais altamente qualificados, né? E um caso clínico dissecado de forma brilhante, né? É um orgulho, enfim, ver esse tipo de trabalho sendo feito por nós no nosso hospital, né, pessoal? Quero saber se algum dos comentaristas quer falar mais alguma coisa, quer alguma palavra de encerramento. Nós, incrivelmente, conseguimos faltam 2 minutos para fazer 60 minutos de sessão, 1 hora. Nós conseguimos essa proeza de tantas pessoas e um caso tão complexo ser apresentado a tempo. Quero saber se alguns comentaristas quer contribuir para alguma palavra a mais. Gustavo. Renato, eu só queria falar aqui que apresentação brilhante do João, né? A gente viu que ele dissecou tudo, extraiu várias informações do caso. E o que eu acho mais importante no São Lucas, que eu tenho visto nesses anos que eu estou ali, é a facilidade que a gente tem de se comunicar, né? As equipes se comunicaram lá dentro. Isso é muito bom, porque esse paciente, eu lembro que o João, questão de tempo, falou assim, precisamos fazer isso, aquilo, vamos fazer. Então, rapidamente, a gente agilizou ali para poder, né, João, montar uma... para poder elaborar o resultado do diagnóstico. Então, eu acho que é muito bom essa facilidade que a gente tem de se comunicar, de saber tanto que é importante a gente agilizar aquele momento, saber que momento pode esperar, quando não pode esperar, porque eu acho que faz toda a diferença para o paciente isso, né? Então, só poder parabenizar toda a equipe aí, porque realmente é muito bom trabalhar assim. Quando as coisas são fáceis para todo mundo, fica muito bom. E eu acho que isso é fundamental para a gente. Eu digo sempre, Gustavo, que o São Lucas é um hospital grande com características de pequeno. E quando me refiro a características de pequeno, é exatamente por isso, né? Porque é um corpo clínico muito entrosado e de muito fácil comunicação, né? Mas que agora expandindo os horizontes, né, Felipe? Então, a gente está indo, incluindo na sessão, o nosso grupo aí agora do ecossistema, né? Enfim, trazendo pessoas não só do nosso hospital, mas do grupo inteiro, né? Então... a pandemia acelerou, né, esse processo de quebrar essas barreiras e, por exemplo, nada impede da gente ver um caso junto, vocês aí no Rio de Janeiro, eu aqui em São Paulo, a gente faz uma reunião como se todos estivéssemos na mesma sala. E também gostaria de parabenizar pela condução do caso e pela apresentação.
Foi uma bela aula de clínica médica e infectologia que a gente assistiu hoje aqui nessa sessão. Maravilha. Obrigado você, Felipe, por ter estado com a gente aí, tá bom? Pessoal, é isso. Vamos então encerrar a sessão. Mais uma vez, obrigado. Foi uma bela oportunidade aí de aprendizado para todos, tenho certeza, né? E vamos fazer mais modelos de sessão como essa. Então, Felipe, se prepara, tá bom? Abraço, boa noite a todos. Boa noite, um abraço para vocês. Boa Até a noite, próxima. pessoal. Boa Boa noite. noite. Conta com a gente. Tchau, tchau. Tchau.